to target their captains. Foco você carrega sozinho? Não lembro. Acho que tem que pegar dos bichos, né? Você segura o bolinho e pega dos bichos. He's close. The Wraith World will reveal his presence. Ushak. The Tyrant. Beleza. Pegar o Shaq, então sobe nessa porra. What they do to you? What could be more offensive than that? What was that noise? Que é tudo ela. Pô, tá uma martelada no bicho aí. Se ele não fugir, eu dou um pau nele. Nossa, eu tomei um dano considerável aí de alguém, hein? Your mission is to secure the Seeing Stone. It's blue, it's round, and it's ours. This is a powerful artifact, lads. You bring it to me. Caralho, mano, dá uns pulos muito doido aqui. Unless you want your brain scrambled. Ele fica confuso se eu dou um ataque stealth nele, né? Então, meu amigo. Vai tomar esse aqui já. Não. Before it gets away. Aí. Fight me blade to blade. Pile on it. Caralho, os bichos estão dando barulho aqui, hein? Eita, parece a minazinha. Ajuda aí, tia. Apareceu na treta pra ajudar. Are you lost? Midas Aethel is no more. This is Midas Morgul. And Midas Morgul eats your kind. Cala a boca. Capacete de Cavaleiros do Zodíaco aí, rapaz. Pô, calma sozinho aí, mano. Eita, olha. Matei ele com um chutinho. Na cabeça, com um chutinho. Vamos lá, inventário. Equip gear to increase your powers and enhance your abilities. Victors get more powerful. Captain resistance higher quality gear. Press X to view your new gear. Então eu tô com essa level 1 aqui, Rafael Miliatek. Tá. Aí eu tenho agora essa daqui. Level 2, a Rohirrim Sword, dos guerreiros de Rohan. Tá, ainda não entendi direito como isso aqui funciona não. Ah, eu clico, aí ele me dá todas aqui em cima, beleza. Aqui eu só tenho uma da adaga, um do arco, um da armadura, um do capuz. Beleza. E eu ganho um XP agora, né? Tá, quando eu chegar em 1750, provavelmente eu ganho um skill point. Beleza.
Agora o que que vai rolar? A tiazinha vai falar uma parada aí? Ou vai vazar de boa? Why are you out here alone? My raiding party was trapped in the lower city overnight. How many of you were there? Not enough. Enos Ethel still stands. We're about to lose the middle city, Ranger. They'll be closing the gate if they haven't already. We need to get up there as fast as we can. I'll be right behind you. Suffer there. Wait. What's that up? What's your name? Idril. Idril. Talion. Don't fall behind, Talion. We've lost enough men today. Idril. Idril. Wait, I'm like a... Follow Idril. Do you hear that, Ranger? They're closing the gate. Then let's cut a path up there. Sergeant Talondor's going to need our help. Let's move. Talondor. Son of... Warandor. Sei lá, se vocês não precisam ser parecidos. Peter's going too far. Calma, a bicha também tá na pressa. Olha, yeah, chega aqui e os bichão aí, ela não aguenta os bichos. Não quero só ver uma cedinha. Merda, ele para, vazada. Não tá andando com os bichos, não. Tá aqui, tá com os bichos. Tô ganhando XP. Tá com 800, né? 840. Tô matando esses bichos, não tô ganhando XP, não. Acho que XP é só. Marion will need our support. We can't leave him out here. Um capitão mesmo. Tá, 840. Vamos ver agora. Ih, é só o capitão, que bosta, não vale a pena ficar matando esses bichos não, ganha nada. This is just like Shelob's vision. If Sauron's forces get the Palantir, all of Middle-earth will share the same fate. Spoiler alert, well. Looking good. It hasn't looked good for weeks. Sergeant Dagon and his men are at the arena. We must aid them. Morria e aparecia um minigamezinho, se revivia. We've lost the middle city. Rally at the gate. Rally here. Bonita cidade. O último jogo de Senhor dos Anéis bom que eu joguei, né, antes da série Shadow, foi o Third Age, do PlayStation 2. O jogo era lindo, você passava por vários cenários do filme. Do... A história era meio doidona, mas a história deixava você passar por vários desses lugares, lutar com e contra vários personagens importantes. Muito bom esse jogo, muito, mas muito longo e meio difícil. Não sei se eu poderia jogar ele de novo. Sergeant Dagon, we're pulling back. The middle city is lost. Not before we finish these filthy drugs. Oi, fudeu. Deixa eu tomar uma martelada. Ai, quase. Uma martelada no maluco lá, vocês me interromperam. Primeiro. Faça, tá na sua frente, piranha. Fiquei pra trás um pouco pra te dar vantagem. Tira não.
certa afiada? Se pega no olho. Quickly, under the gate. Olha esse menino. What are you doing? I won't be long. Go. Have the archers provide support. Manda suporte pra nós aí. Ataquezinho do Zelda, hein? Spinning attack. Eita, vira uma... Nossa, eu fico segurando, ele manda, e aí eu tomo golpe. Ai. Eita. Tarandora aí, ó. Tá foda, né, bicho? We've lost the middle city. We made them pay for every inch of ground, but they now hold it. Then our fate will be decided here. Our inner wall is our strongest, and we have double their archer. We cannot match the orcs for their numbers or ferocity. Now, our people have held back Sauron's forces before. But some things were lost forever. Yes, of course they were. Go to the Great Hall. Secure the relics. My place is here. And make sure they are taken to Henethanon. Is that an order? Father. You must understand. We must protect what is most precious at all costs. Yes. That is an order. Then I'll see it done. But I'll be back on the wall before their next assault. Bicha também é fudo ela, quer ficar na treta. Negócio de side quest não é caminha não. Ranger from the Black Gates. I heard you were all dead. You heard the truth. If you've come to fight for Minas Ethel, Ranger, report to Captain Baron. Not come to join your army, General. But for the Palantir and its safekeeping. Protect the city and the Palantir will be safe. However, our raiding parties are targeting enemy captains in the lower city. You wish to spread terror in their ranks? Yes. It's about time they tasted fear. Then our assembly. Sentindo que a gente vai ficar tempinho aqui, viu? Não é só o primeiro capítulo, depois volta pro Mordor, não. Tá parecendo que vai se passar aqui mesmo. Tem skill points. Hold shift for versus spin when leaping over objects. We need to secure the Palantir now. The city is weak and it will not hold for much longer. We cannot leave the Gondorians to their fate. Castamir is right. By protecting the city, we protect the Palantir. Look. The towers bear his mark. Those were my towers once. Now Sauron's corruption spreads beyond the borders of Mordor. He mocks me. They give him sight. Not without the Palantir. Store quest indicated com ícone. Não dá pra ver que ícone é isso. Ah, esse ícone aqui, uma exclamaçãozinha. Mordor also teams with Captain. You can hunt for XP and gear. Captains can be found in the world pela caverninha. By undertaking Nemesis mission. Or by undertaking Nemesis missions. Que são essas paradinhas aqui. Ah,
highlight the story quest and progress to set as a new objective. We made several changes. Photo mode não me interessa não. Character. We unlocked a new skin for Talon. Skin. Skins can be equipped for Talion here. Select the skins will not impact Talion's weapons, animation, or abilities. Cinematic skins. Mas onde é que eu tô? Skill points. Não tô vendo o custo, acho que o custo é um, né, pra tudo, por isso que não mostra. Tá, peraí. Não é essa que eu tô. We will dismantle his hold on Minas Evil. We will shift the tide of war. Bom, acho que a gente tem que subir nessas torres pra trocar o mapa, certo? Spires of Mina Ether are corrupted by Dark Lord influence. Purify the Aedir and Wicked Sorrow's hold of the city. Essas aqui são as torrezinhas que eu acho que a gente tem que pegar pra abrir um mapa. Fazer logo assim. Então. O louco não morre, mó da hora. Toma dano. These Hydea are but dark imitations of the Palantir, but we can turn Sauron's low craft against him. These towers can give us sight. We will purify them and make them ours. Avendo Hanion Lean! Eight. Here we see all that has been lost, and all that will be lost if his corruption is allowed to return. The idea to locate lost secrets and memories of Mordor past, his skins can surround you to find the barrels. Paixão passou ali. This city is built on the ruins of my kingdom, yet some things remain. Those are my barrows, still hidden from Sauron's sight. There I will show you why we must retrieve my ring. Here.
Será que alguém se trancou? Não. Tem uma parada aqui, né? Nada ali. Esse aqui eu acho que é outro que a gente se trancou. Shallow Memory. Eu acho que eu tenho esse aqui. E Shielding. Isso aqui. Beleza. Options. Quests. Fiz esse aqui. Aí tem esse aqui. Que já fiz também. Aí tem esse aqui. Aí tem Shadow of the Past. Web of Fate. É bastante coisinha pra fazer. Nossa, mas tem tudo isso expansão. Não sabia não. E o Armin ainda são aqueles malucos, né? Beleza. Hydro. Baranor. Tarandor. Erion. Dagor. Castamir. Beleza, bom. Declaro oficialmente aberto a série do Shadow of War. Agora eu vou dar uma segurada, tenho que fazer algumas outras coisas. E aí eu volto pra jogar isso aqui depois, fazer uma jogatina mais longa e subir todos os vídeos. Provavelmente quando você ver esse vídeo já vai ter outros aí. Então você nem vai se ligar aqui, na verdade eu não joguei todos de uma vez. Essa é a mágica do YouTube. Beleza, galera. Salva o jogo e por enquanto é isso. Até mais. Fala galera, mais um episódio de Middle-earth Shadow of War. Bom, a gente tá bem no começo, 40 minutos de jogo, 2% completos. É, o jogo tem bastante sidequest, então não tenho nenhuma pretensão de fazer 100% ou platinar. É, óbvio, eu vou jogar história e planejo fazer o máximo possível dos extras enquanto isso, mas não pretendo focar exatamente em completar tudo. Beleza, bom, o que a gente tem que fazer, olhando o mapa, a gente tem que subir nessas torres que estão dominadas pelo Sauron e purificar elas. Aí a gente vai abrir essas missões extras aqui. Aí a gente faz essas missões extras antes de fazer a principal, que é essa da exclamação. As missões extras que eu abri até agora é essa daqui. Tem que ter mais uma. E essa daqui. Então a gente vai abrir essas torres primeiro. Beleza, já que a gente está aqui, a mais próxima é essa. Mas eu vou pensar aqui que tá no canto lá. Aí já vou ter que voltar pra cá. Vamos ver. Tem que aparecer no meu mapa ali agora, né? Isso, beleza. E tá ali. 1000 pés de distância. Bom, vamos usar esse poderzinho aqui já que ele não toma dano. What was that noise? Durante o começo do jogo, matar os orcs que estavam aqui no meio não me dava XP. Por isso que eu não tô matando eles. Vamos ver se aqui muda alguma coisa. Nada, 840 ainda. Matar esses orcs aqui não dá XP. Então não tem por que eu ficar matando eles. A não ser esses brother aqui que eles me dão informação dos capitães. Esses caras é importante. Ah, beleza. Então esse aqui tem que matar porque ele vai me dar
Loot valioso. Como é que eu tô matando um maluco, caralho? Como é que eu pego? E aí, mas acho que vai demorar um pouquinho. Tem uma animaçãozinha demorada. Se estiver bem concentrado, dá pra ficar aqui o dia inteiro sem tomar dano. Opa, eu apertei, hein? Açãozinha aqui. E no meio da luta não dá pra fazer, não. Cara, esse menu não é amigável. De verdade. E esses tutoriais guiados eu acho uma bosta, porque depois eu tenho que voltar no menu pra entender. Se ele deixasse o texto, mas deixasse eu mexer no menu, eu ia entendendo melhor. Bom, as gemas me dão bônus especiais quando equipado em slots diferentes. Você também pode combinar diferentes gemas da mesma qualidade para criar uma melhor. Beleza, do mesmo nível para perto X para continuar. Beleza, agora aqui eu consigo entender melhor, vamos voltar. Então eu estou aqui no meu menu, tipo no inventário, que são as minhas armas que estão equipadas. Aqui está trancado. Consigo destrancar ainda, pelo que eu entendi, eu consigo. Preciso de 1000 dinheirinhos, eu tenho 100. Esse aqui tá destrancado, beleza. Aí ele tem, acho que todos esses aqui, ó. Warrior, Carved Warrior, Polished Warrior, Refined Warrior e Perfect Warrior. Aqui são os níveis e aqui são os tipos. Pra direita é nível, pra baixo é tipo. Life e Wealth. Então aqui deve ser o Perfect também, né? Perfect Wealth, Perfect Life. E aí eu tenho isso aqui. Tá equipado, pelo que entendi. Ó, aqui não tem nada. Eita, e agora? Nossa, tá aí que eu me perdi agora. Tá aberto, mas não tem nada. Aqui não tem nada. E agora? Slot gen, remove gen, remove gen. Slot gen. Slot gen, ele coloca. Ah, entendi. Eu tenho que escolher. Essa aqui é a que tá. Eu tenho que escolher uma dessas todas só. Entendi. E ele tá me dando mais 10% de dano. No máximo ele me dá mais 30% de alguma coisa aqui. Beleza. Tá. Entendi, mais ou menos, eu acho. Ó, vamos pegar essa torre aqui. Vamos pegar uma vida desse maluco aqui. Essa torre. Agora a gente tem que achar as paradas aqui no mapa. Achei zoado isso aí. Podia já aparecer, né? Não serve pra nada. É só pra fazer você perder tempo.
Eu entendo o apelo, né, de história disso, de você